abençoá-los novamente com a graça da paz. Obrigada, queridos filhos, por terem vindo ao meu encontro. Obrigada, queridos filhos, por terem atendido ao meu chamado. Este é o encontro que abre o nosso ano. Desejo a todos, queridos filhos, um santo ano, repleto de graças e repleto da misericórdia de Deus. Peço, meus filhos, que não encham mais os meus dias de tristeza. Não façam mais cair, queridos filhos, dos meus olhos maternos, lágrimas de dor. Mas antes, queridos filhos, vivam uma vida de santidade, vivam uma vida pura na graça de Deus. Eu sou o amor que desce do céu para encher os seus corações, para abrir e limpar os seus olhos, para purificar os seus corações e levá-los a Jesus. Queridos filhos, Jesus deseja a cada dia santificá-los mais e uni-los mais com Ele. Mas é necessário, meus filhos, que através da oração abram, deem os seus corações a Deus, para que Ele possa purificar mais e mais as suas almas. Uma alma que realmente ama Jesus, um coração que realmente se abandona a Jesus, vive seu amor, vive sua graça, vive sua misericórdia. Queridos filhos, assim como Zaqueu, um pecador, subiu ao alto de um sicômoro para ver Jesus passar, e quando Jesus passou, percebeu a dor de seu coração, e Jesus disse: Zaqueu, Zaqueu, desce depressa, é necessário que hoje eu fique em tua casa. Jesus também, queridos filhos, quer ficar nos seus corações, quer ficar nas suas famílias. Jesus deseja morar, queridos filhos, em toda a vida de vocês. Levem Jesus com vocês no coração, com a mesma alegria e unidade com que Zaqueu levou. Queridos filhos, em verdade, Jesus é misericórdia. Amém. Em verdade, Ele disse: assim que entrei nesta casa hoje, entrou a salvação para o que já estava perdido. O Filho do Homem veio salvar o que estava perdido. Jesus, queridos filhos, pode tocar os corações daqueles que vocês amam e também daqueles que vocês não conseguem amar. Jesus pode tocar estes corações e com grande amor os acolher em sua vida. Zaqueu, ao receber a visita de Jesus, prometeu dar a metade de seus bens aos pobres e reparar tudo o que de mal tinha feito, procurar e fazer as pazes, ajudar aqueles que havia prejudicado e também restituir em dobro o que havia tirado de todos. Assim também, meus filhos, a partir do momento que querem acolher Jesus em suas vidas, devem renunciar a todo pecado, renunciar a toda injustiça, renunciar a todo o mal. Queridos filhos, esta é a mensagem que eu lhes trago do céu. Eu sou a alavanca
filhos, arrancassem de mim as lágrimas mais dolorosas que nenhuma mãe da terra jamais chorou. Por isso, não pequem mais. Queridos filhos, fujam do pecado, fujam do pecado, convertam-se, sigam em direção a Deus, ouçam a voz de Deus, sigam o Senhor, renunciem às ciladas que o inimigo lhes coloca, pelas quais espera separá-los de mim. Ergam as suas orações cada dia, Deus, para que ele ainda possa operar no mundo o milagre mostrado nas duas faces da medalha da paz, o segundo Pentecostes mundial e o triunfo do meu coração imaculado. Queridos filhos, poderemos alcançar, obter essa grande graça de Deus aos homens através da oração do Rosário. Muito do que acontece, muito do que acontecerá, depende da oração de vocês. Vocês esperam acontecer para depois rezar. Rezem que toda graça vai acontecer. Eu, Maria, a Rainha da Paz, a Mãe do Rosário e Mãe das Graças, os abençoo com amor daqui, deste lugar abençoado, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. No próximo mês, voltarei novamente a dar a bênção dos lencinhos, e fará 5 anos que eu estive aqui pela primeira vez e permaneço cheio de amor. Venha, cada um, com o coração mais aberto e com a flor, em sinal de gratidão a Jesus, por ele me permitir ficar tanto tempo aqui ao lado de vocês. Esta presença, que é uma dádiva do céu. Materialismo, de ganância.
se preocupam com o futuro eterno de vocês. Preocupem-se, em primeiro lugar, com suas almas. De que adianta o homem ganhar o mundo inteiro se perder a sua alma? Desagarrem-se, desapeguem-se das coisas da terra. Olhem para os bens espirituais que não passam. Filhos, os seus corações foram feitos só para Jesus. Eu quero dar-lhes puros e imaculados a Jesus, mas preciso que me ouçam e que me permitam. Não posso, não quero arrombar os seus corações, não quero forçá-los. Prefiro que eles se abram por si mesmos. Venha do céu, cheio de graças. Sou a rainha da paz. Eu sou a mensageira da paz e mãe da igreja. Estas mensagens que eu comunico com o coração aflito devem ser acolhidas por todos o mais rápido possível e com muita urgência. Filhos, olhem para sua mãe, olhem para o meu coração. Quando o Pai Onipotente é que me mandou, vim com a maior boa vontade. Rezem, filhos meus, rezem muito pela conversão dos pobres pecadores e daqueles que estão longe do Senhor. Convertam-se, expulsem a maldade de seus corações e decidam-se a caminhar na estrada do verdadeiro amor. Filhos, eu os amo imensamente. Do fundo do meu coração imaculado, eu lhes agradeço por toda a correspondência aos meus projetos de mãe. Atendo cada vez mais aos meus numerosos chamados de mãe. Eu sou a mulher vestida de sol. Tenho a tarefa de vencer o meu inimigo, tomar dele o que ele conquistou e devolver a Jesus. Olhem para minha luz imaculada e assinam que ela vai levá-los a Jesus. Filhos, eu os abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Rosária de tarde. Pela manhã, eu tinha rezado na igreja por mais de uma hora. Nossa Senhora me apareceu no final da oração da tarde e me disse:
disse: louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Não precisa agradecer, mãezinha. Rezarei todos os terços que a senhora quiser para salvar as almas. Continue rezando estes terços todos os dias para que muitas almas mais sejam salvas. Quero que vocês trazem muito, pois um grande castigo virá para todo o mundo. E se não houver muita oração, a humanidade quase toda será extinta da face da terra e perecerá. Mas que castigo é esse, minha mãe? Um grande astro. Eros virá e causará grande destruição. Ele se chocará na terra e, ao fazer isso, a destruirá por completo. Será terrível, parecerá o fim do mundo. O céu ficará vermelho como fogo e os homens serão exterminados de um momento para o outro. Com o choque desse astro com a terra, haverá uma grande escuridão. O ar se tornará praticamente sem condições de ser respirado. As plantas e os animais morrerão, e depois deles, os seres humanos. O sol não aparecerá mais, e a terra se tornará tão fria que muitos morrerão. Grandes terremotos sacudirão a terra inteira. Rios e mares sairão de seus lugares e inundarão muitas partes do mundo. E como podemos impedir esse castigo? Meu filho, é o Escorial, é o lugar de aparições minhas que você não conhece. Fica na Espanha e lá envia mensagens desde 1981 para uma filha muito amada do meu coração, chamada Luz Amparo. Você deve divulgar estas mensagens também para toda a humanidade, para que os seus filhos se convertam. Rezem o rosário e assim afastem o castigo que está vindo ao
decepcionará. Você é o meu anjo consolador, o anjo do meu coração imaculado. Avise a todos os meus filhos, o mais depressa possível, que rezem muito. Não divulgue ainda a mensagem sobre o astro Eros para o mundo. Fale somente para o seu grupo de oração. Porque não rezam e não têm luz na alma, as pessoas ainda não são capazes de entender isso. E ao invés de rezarem, endurecerão ainda mais os seus corações para as minhas mensagens. Também demorará alguns anos para que o astro Eros seja descoberto pelos homens da ciência. E enquanto isso não acontecer, ninguém acreditará. Mais tarde, eu te darei permissão para divulgar isso para o mundo inteiro. Por enquanto, basta que você só diga que um grande castigo virá se os homens não rezarem e não se converterem. Quem tiver ouvidos para te ouvir, ouça. Sim, mãezinha, farei tudo como a senhora mandou. Posso fazer alguma coisa a mais pela senhora hoje? O que a senhora deseja de mim? Sim, escreva e transmita essa mensagem para todos os meus filhos amados. Meus filhos, hoje eu quero lhes refazer o meu apelo. Rezem, rezem, filhinhos. Na oração, recebem força de Deus. Por isso, quanto mais rezarem, mais terão sua proteção. Rezem muito, queridos filhos. Eu sempre rezarei com vocês. A paz. Thank you.
capacidade ilimitada de amar, amar a Deus, amar a mim também, a mãe de vocês, e amar as almas. Como disse muito bem o meu filhinho Marcos, sejam amor, vivam de amor, como eu disse a minha filhinha Pierina, em tudo que fizerem, sejam amor e façam com amor, porque então, no amor de vocês, todos sentirão o amor de Deus, sentirão o amor da Mãe Celeste, e então, todos acreditarão nesse amor, desejarão esse amor, quererão esse amor e viverão para sempre nesse amor. Em breve, o meu filho Jesus rasgará o céu, de repente, e este se enrolará como um rolo, como um pergaminho que se enrola. E então, finalmente, o Filho do Homem aparecerá no céu para julgar todos aqueles que não quiserem ouvir as suas chamadas. Antes disso, ele será precedido por um grande sinal. A cruz do meu filho aparecerá no céu e permanecerá por 3 dias e noites iluminando toda a terra. Quando essa cruz inexplicável, essa luz desconhecida da cruz, brilhar sobre toda a humanidade, saibam que está próxima a vinda do meu filho. Antes que ele venha, venho eu para preparar o caminho para a volta dele. Escutem a voz que clama no deserto, como um novo João Batista, a minha voz que diz: endireitai os caminhos do Senhor, preparai as feridas, porque Ele está voltando a vós, na glória, no amor, na justiça e também na santidade. Sejam santos, como Ele é santo, para que então vocês possam ser aceitos por Ele no seu reino celeste. Muitos anos se passaram. Quando eu apareci ao meu filhinho Marcos, ele era uma criança de 13 anos apenas. Agora, ele já tem 41 anos. Cresceu comigo, viveu comigo, foi educado por mim, foi alçado por mim mesma às maiores alturas do sacrifício, da oração, da penitência, do amor ágape. Eu mesma o formei, eu mesma ensinei a ele que, como um filho bom, doce, obediente, deixou-se formar e moldar por mim. O tempo passou, os tempos amadureceram, e agora é chegada a hora da última e decisiva batalha entre mim, a mulher vestida de sol, contra o meu eterno adversário, o dragão. O dragão infernal. Para essa batalha, todos vocês têm que estar preparados, porque, do contrário, o meu inimigo acabará por acertá-los e abatê-los com os seus dardos infernais. Sim, as tentações agora serão mais fortes, as provações também. Será o último teste, a última batalha, e todo aquele que agora esmorecer, olhar para trás, olhar para Sodoma e Gomorra como mulher de Ló, olhar para o mundo e querer voltar ao mundo, perecerá como ela, com o mundo. Sejam os valentes guerreiros que agora vão combater finalmente as últimas batalhas para junto ganharmos a guerra. Rezem o meu rosário mais que nunca, multipliquem os cenários de oração por toda parte, porque eles serão verdadeiramente a última luz do mundo e a última tábua de salvação dos meus filhos. Vivam as minhas mensagens com o coração. Rezem com toda a força da alma de vocês. Sejam minhas rosas brancas de oração, vermelhas de sacrifício e amarelas de penitência, que com o seu perfume celeste enchem o mundo
com o suave odor da graça, do amor, da santidade da Mãe do Céu. E então os meus filhos, sentindo o meu perfume em vocês, serão atraídos para mim. E então me darão o seu sim, os seus corações se entregarão completamente a mim. E finalmente, o meu inimigo terá perdido a maior de todas as batalhas, terá perdido para o amor, o meu amor, que através do amor de vocês quero sempre mais espalhar e fazer com que meus filhos sintam. Meus filhos, os 3 dias de trevas estão muito próximos. Os demônios em breve será sacudida em todos os lados, e como um peão desgovernado vacilará em si mesma. Aqueles que tiverem a virtude da munificência